No vídeo de hoje vou compartilhar para vocês eu fazendo adubação na fertirrigação. Tem dois ali, ó. Um da embalagem vermelha, a outra ali é da embalagem branca. E quero compartilhar para todos vocês aí. E fica comigo aí até o final desse vídeo que eu vou falar e mostrar passo a passo para todos. Pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim. Para quem não me conhece aí, que está chegando pela primeira vez, eu me chamo Juvan. Estou aí de segunda a sexta aí postando o meu dia a dia. E hoje estou ali com esses dois adubos ali para me fazer na fertirrigação. Quero compartilhar para vocês. Mas antes de dar continuidade a esse vídeo aí, vou deixar aí meu feliz ano novo para todos vocês aí, a cada um de vocês, né? Um feliz ano novo. Que Deus abençoe a cada um de vocês aí, aqueles que é inscrito no canal, também aqueles que não é, aqueles que é visitante, né? Que tá vendo esse vídeo pela primeira vez. Deixa aí um feliz ano novo, né? Sucesso aí na vida de cada um de vocês, nós produtores e também aqueles também que não é produtor também, que tem muitos aí que me seguem aí no canal. Então, pedir a Deus aí que esse ano de 2022 aí vem com alegria, paz, saúde e sucesso aí e muitas vitórias aí para nós tudo, né? Então, sem enrolação, eu vou mostrar aqui para vocês, ó. São dois adubos ali que eu utilizo, pessoal, muito bom. E queria dizer também para vocês, esses adubos aqui, ó para vocês verem essa roça de pimentão aí. Para quem está me seguindo, já sabe muito bem que essa roça já é bastante velha de colheita, né? Então foi plantada no final de julho, sempre eu falo nos vídeos e compartilho aí para vocês entenderem. E esse pimentão, para vocês verem, hoje são 31 de dezembro, né, de 2021. Amanhã, como eu estou falando para vocês, já é 2022. Está aí a roça de pimentão para todo mundo ver. E eu estou trabalhando com esses adubos. Vou pegar para vocês ali os materiais e trazer aqui na tela, aqui mostrando para vocês, ó. Então tem aí, vou fazer colheita novamente, né? Só vou deixar passar esse feriado aí do ano novo, né? Porque aqui é feriado. Então não tem comprador para fazer as vendas, né, pessoal? Então, mas assim que passar, eu já vou fazer a colheita novamente e vou até com vocês, né, para mostrar para vocês como é que tá o carrego do pimentão. E sem enrolação, né, pessoal? Eu vou pegar aqui os produtos e vou falar as porcentagens aqui dos adubos. Para vocês verem, né, pessoal? Deixa eu encostar bem aqui pertinho aqui para vocês verem, ó. Tá vendo? Esse rosinho aqui, pessoal, ele contém mais fósforo. Ele tem 43 de fósforo. Quanto esse daqui, ele é diferenciado. Esse contém mais potássio, entendeu? Mas hoje eu vou utilizar esse daqui que contém mais potássio, porque eu vou fazer colheita, né, pessoal? Então eu já vou aplicar mais o que tem potássio, entendeu? Então, pessoal, como eu estou falando, vocês viram, né? O rosinho ali, ele contém mais fósforo e o de cá, o branco, contém mais potássio. Então, eu vou fazer nesse momento, né? Estou fazendo esse vídeo, compartilhando para vocês entenderem. Aí eu vou utilizar aquele ali porque a planta está precisando de potássio, que é para enchimento de fruto, né? Então, precisa. E o fósforo, ele faz a função de enverdecer e também tem um bom pegamento, né, de fruto e tudo mais. Tudo ajuda, né, pessoal? E o fósforo também, ele mantém a planta mais sadia nas folhas, uma folha mais bonita, né? Então o pimentão precisa de fósforo e quanto também precisa do potássio. Então tem ali as porcentagens, como tem ali, o dali contém nitrogênio, fósforo e potássio, né? Mas o potássio daquele ali do rosinha é bem baixo, né? A porcentagem é baixa. E enquanto o de cal branco, a porcentagem dele já é mais alta, né? Então, tá aí pra vocês. Tá show de bola a roça. E sem enrolação, vou pegar a câmera aqui e vou até com vocês aqui na roça, mostrar aqui uns pés pro vídeo não ficar longo demais. Vou mostrar um pouco ali como tá o carrego, né? O tamanho do fruto. Não é isso, rapaziada? Então, sem enrolação, vou virar a câmera e vou mostrar para vocês aqui como é que tá os pés. Show de bola, valeu? E depois,
assim que eu fazer a aplicação desse adubo aqui, ó, aí quando eu for fazer do roxinho ali, né, do rosinha, aí eu vou compartilhar para vocês, aí eu já vou mostrar o resultado dos frutos aí, como é que ficou, valeu? E é isso aí, sem enrolação, vamos pro vídeo. Aqui, ó, para vocês verem, ó. Olha como tá uma maravilha. Aqui também. Ó. E a gente mostrando aqui é melhor, porque eu tô sozinho aqui, ó. Se tivesse uma pessoa comigo, ia ficar melhor aqui, que eu ia abrindo as folhas bem detalhado para vocês, né? Mas aqui também dá para vocês ver tranquilo. Olha como está de pimentão aqui as ponteiras, tá vendo? Aqui também, vou virar aqui também, ó. Olha que altura tá, ó. Só veja a fruta também, além de fruta pequena e nova, tá vendo? Eu tô em pé aqui, viu, pessoal? Porque tô em pé, então eu tenho que passar pitilho amanhã, pessoal, senão esses pimentãozinhos daqui começa a crescer e começa a virar, entendeu? Então a gente tem que passar pitilho aqui, vai pegar pitilho em tudo. Olha como tá aqui de fruta, vou levar bem pertinho aqui pra você ver, ó. Show de bola, né, pessoal? Ali também, ó. Olha que altura tá aquele ali, tá vendo? Aí a gente, nesse vagão ali que o pé de riô, ele arriou pra cá, conta ali, vou contar um fitilho lá, tá vendo? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, vai pra sete, agora aquela estaquinha ali, acabou. Ela ficou pequena, aí vou fazer o quê? Vou ter que colocar um ali pra poder pegar amanhã o sétimo fitilho, ó. Tá vendo? Tá show de bola aqui também. Impressionante, né? E também, pessoal, quero compartilhar pra vocês aí, ó, como eu tô usando aqueles ali que eu falei pra vocês. Aqui também, pessoal, como tá virando, tá vendo? Eu quero compartilhar pra vocês também o que eu fiz. É, o cálcio boro, né? Muito importante. Muitas vezes tem muita gente que não usa. E aí acaba... A roça fica com dificuldade. Tem muita gente que fala que o boro... Vou puxar aqui um pouco da câmera aqui. É para clarear mais. Ficou um pouco escuro. O pessoal fala, pessoal, que o boro só é sobre defeito das frutas, não. O boro também, ele tem função também de ajudar bastante um pegamento de fruto, viu? Isso aí também, fica atento nisso. Tem muita gente que pensa que o boro só serve para aquelas frutas com defeito, assim, tipo assim. Quer ver? Eu vou tirar uma fruta aqui e vou mostrar pra vocês. Deixa eu ver aqui, é porque aqui ainda não encontrei. Aqui, ó. Encontrei um aqui, ó. Tipo assim, ela é enrugada, entendeu? Não, muitas vezes acontece sim, a falta de boro faz isso, mas também a falta de boro ajuda também a planta bastante a abortar pegamento. E como tá aí pra vocês verem, e também até o desenvolvimento do fruto. Qualquer nutriente quando a planta tá necessitando, ela causa vários tipos de danos, pessoal, entendeu? Então aí fica a dica aí, uma planta, ela estiver bem equilibrada, então ela tem uma boa produção, tá vendo? Como tá aqui pra vocês verem, ó. Ó. Só fruta, você só veja só fruta. Ó. Aqui de novo. Olha o mato, pessoal, aqui foi o mato, tá vendo como eu bati o herbicida, como eu falo pra vocês, ó. Tá? Aqui, pessoal, foi devido à chuveirada, tá vendo? Choveu muito. Tá ali pra vocês verem como é que tá ali, ó. E tá alto já esse pimentão, viu, pessoal? E vai ficar mais alto na hora que eu passar o fitilho, vira aqui, na hora que eu passar o fitilho, aí vocês vão ver a altura dele. Aí depois também já vou utilizar o adubo que eu falei pra vocês, entendeu? Ó como tá cartuchado aqui, ó, pra vocês verem, pessoal, como tá essa galha aqui, ó. Tá vendo? Aqui pra dentro como é que tá, ó, tá vendo? Tudo é fruta, tá vendo? Ó como tá de frutinha nova, ó. Aí eu vou usar esse adubo hoje, assim que eu terminar de fazer o vídeo aqui, eu vou utilizar o adubo.
Aí depois eu vou voltar mostrando para vocês o resultado. Tá vendo? Aqui tem umas folhas meio amareladas aqui, pessoal. Foi devido à chuveirada demais. E também o trips, viu? O trips aqui me perturba demais. Pensa numa área afetada, essa minha aqui de trips. Tá, né? Mesmo pé de mato, ó pessoal, como tá. Um pé de mato cresceu aqui, ó. Tá vendo? É isso aí, né, rapaziada? Aqui é devido à chuva, pessoal. Aqui desceu. Aqui de novo. Aqui já é o sol, ó o que o sol fez. Tá vendo? Isso aqui é o sol. É por isso, pessoal, que tem que passar o fitilho, é por causa disso, ó. Ela arriou pra cá, tá vendo? Aí tudo que ela tava... Tudo que ele arriou, o sol veio e queimou, tá vendo? Essa aqui eu já tenho que tirar, ó. Tá vendo? Tá vendo? Agora eu vou pegar ela aqui, ó. Olha o tanto que virou, tá vendo? Tá vendo? Olha o tanto, tá vendo? Então tem que passar amanhã, né? Apesar que amanhã é ano novo, mas fazer o quê, né? Tem que trabalhar. É o jeito. Aqui também como é que tá a maravilha. E depois, pessoal, eu vou voltar mostrando pra vocês também, ó. Aqui, pessoal, tá vendo? Se ela crescer mais um pouco, olha onde o fitilho tá aqui, ó. Tá vendo aqui? O fitilho tá aqui. Aqui ainda é pra cima ainda. Então, se eu não passar aqui, ó, o último estaque aqui. Aí vai fazer o quê? Vai virar, vai fazer igualmente aquela ali, né? O sol vai sair, então tem que passar o fitilho, ó. Isso aí. É isso aí, né, rapaziada? Deixa eu... Aqui outra gaia aqui também, como é que tá, ó. Tá vendo? Tá virada aqui, ó. Aqui ela vai ter que pegar aqui, ó. Ver. Ó. É porque aqui já tá cheio de pimentão, tá vendo, pessoal? Aí tem que passar o fitilho. Agora outra coisa também, pessoal, que eu quero deixar bem claro pra vocês... Aqui eu vou passar pela manhã cedo, até umas 10 horas. Se eu tiver o dia todo nublado, sem sol, aí eu passo o dia todo. Mas não gasto também o dia todo, não, porque como eu falo, a roça é pequena. Aí se não for, vou passar aos poucos, porque devido ao sol muito quente ali, tudo que você puxou aqui, que puxou o fitilho, acontece se o sol estiver muito quente ali, aquelas que ficam a posto ao sol, queima, né? Então a gente pode puxar mais pela manhã cedo ou à tardezinha. Isso assim, se o sol tiver muito quente. Agora se o sol tiver frio, tranquilo, pode passar o dia todo. Olha isso aqui, pessoal, os passarinhos também tá causando aqui, ó. Passarinho fura, tá vendo? E acaba espudecendo, ó, tá vendo? Aqui foi o passarinho, tá vendo? Ele furou. Olha, pessoal, que fruta. Que benza a Deus, tá vendo? E é isso aí, né, rapaziada? Aqui também, de novo, ó. Aqui se eu não puxar, eu não passar o fitilho, vai virar, né? E é isso aí, né, rapaziada? Pro vídeo não ficar longo demais, vou encerrando por aqui. Um feliz ano novo aí para todos vocês. E que Deus abençoe a cada um de vocês aí. Que seja um ano 2022 aí muito vitorioso aí para todos nós. Valeu. E até o próximo vídeo aí, eu mostrando o resultado do adubo para vocês. Tchau.